favor de me dizer se foi aqui que anunciaram precisar de uma empregada como eu. Foi aqui mesmo que se anunciou precisar de cozinheira, de forno e fogão, que entenda de fato do seu métier e saiba fazer com perfeição. Croquetes empadas, cozido ensopado, piro recheado, tutu de feijão. Que acorde bem cedo e durma no aluguel, que seja fiada e que seja fiel. Para evitar depois complicações, eu quero saber já as suas condições. As minhas condições agora eu vou dizer. Primeiramente aviso, não quero saber de lavar panelas e varrer cozinha. Não sou uma qualquer e guardo certa linha. E louca por cinema eu sou de natureza, e gosto de um moreno que é um colosso. Adoto o sistema da semana inglesa, aos sábados eu saio depois do almoço. Sou empregada sindicalizada, e quero férias, quero os meus papéis. Não sou nada exigente, 300 mil réis. Vou querer de ordenado, pago adiantado. E não sei ainda como é que se chama, e será que a madama sabe fazer sala? Pois de certo, seu moço, isso nem se fala. E vai ver que a princesa toca o seu piano e arranha o francês e o italiano. Então eu lhe faço uma contraproposta. Pois seja, seu moço, mas não tô disposta a aceitar coisa que não satisfaça. É mais negócio eu me casar consigo, que a senhora trabalha para mim de graça. Ah, é?